Coca e Rodrigo e Pitoco, que é bom vaqueiro. Ao lado de Mada, esse amigo verdadeiro. Os cavalos não empanca e vão pegar a cara branca e mostrar que são bom vaqueiro. Reboi, é de estremecer o chão, são quatro homens boieiro. Um quatro cavalo bom, ligeiro e cabresteiro. As coisas que não se espanta e vão pegar a cara branca do Nordeste brasileiro. Valeu, Raquirama. Cara branca sabe o que faz! Não é demais não! O cara branca aí! Opa! Já se engancharam! Já se engancharam aqui! A vaqueirama! Cara branca já vai à fuga, viu? Que tem três! Aí, cara branca! Aí, cara branca já fuga! Ô, bezerro, menino! Eita, meu Deus do céu, bezerro! Ai, Rodrigão!